material que se mostrou com bom arranque inicial. Durante o ciclo vegetativo ele apresentou uma boa sanidade e agora ele está na época de espigamento, também apresentando boa sanidade, com um pouco de incidência de giberela, e a gente está com uma boa expectativa desse material, que a gente acredita que ele tem um bom potencial de produtividade aqui nessa área. O que a gente percebeu é que esse material, por ser precoce, ele exige menos fungicida. Então é bem equilibrado em doença, né? A gente aqui na fazenda, como é uma produção de semente, a gente utiliza duas aplicações a mais, mas ele não é muito exigente. Então é um material que reduz bastante custo de produção. E pelo tamanho de espiga e densidade, a gente percebe que ele tem um ótimo potencial produtivo. A gente gostou muito desse material mesmo. Nós vamos investir bastante nessa cultivar para o ano que vem.